mamãe o que você vai aprontar. Fala. Fala, papai. O que você vai aprontar, mãe? O que você vai aprontar, mãe? Fala. Hein? Hein, coquinho de mamãe? Bonequinho. Fala, mamãe, o que você vai aprontar? Fala. O que você vai aprontar, mamãe? Fala pra mamãe, fala. Fala. Fala aí. Você vai aprontar com a mana? Vai? Vai, coitinho, mamãe. Mamãe. Hein, pipoquinha? Hein? Ih, mamãe. Você é cosquento, é, mãe? Você é cosquentinho, mãe? Mamãe. Você é cosquentinho. Fala aí, fala. O que você quer falar? Hein? Esses pezinhos agoniantes. Esses pezinhos agoniantes. Ah não, mamãe. Cansou, mãe? Cansou de conversar? Foi? Cansou, mamãe? Quer papo mais não? Bochecha de bulldog novo. Hein, bochechinha de bulldog novo. Canta aí com a mamãe, canta. Canta. Canta aí. Meu coração. Canta. Canta, mamãe, meu coração. Meu coração bate ligeiramente apertado, ligeiramente machucado. A boquinha. Caiu tão fundo nessa emoção. Primeira vez, como bateu de frente comigo. Antes era só um amigo, agora mudou tudo de vez. Será que você sente tudo que eu sinto por você? Será que é amor? Tá tão difícil de esconder. Oh. Canta, mãe. Canta. Olha o que amor me faz. Me deixa sem saber como agir. Oh, nada será capaz de apagar esse amor em mim. Oh, olha o que amor me faz. Me deixa sem saber como agir. Oh, quando ele te pegar, não tem pra onde você fugir. Você não cantou muito hoje não, mãe? Cantou não? Sou um menino sério, né, mãe? Sou um menino muito sério. Sou gaiato não. Né, mamãe? Sou gaiato não. Cabecinha de coco seco. Não é não? Não?